Ui, que friagem, que friagem. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos à Casa da Betoneira. Aqui no sul tá frio, tá começando o inverno. A gente vai falar hoje sobre um tema importante do modelo novo aí da CSM. Na verdade não é um modelo novo, porque eles já usam esse sistema de tambor que a gente vai falar agora há algum tempo. Mas é o modelo... Pá, que frio! Tu tá com frio assim também? Não. Não? Tu tá com as orelhas tapadas por quê então? esse modelo novo da CSM aí, ele vem com esse tambor que já é feito, é fabricado há algum tempo. O tambor em si, ele tem boca encaixada no fundo por um tipo diferente de encaixe. Ele não tem nenhum tipo de solda ali. E essa parte eu queria falar pra vocês hoje. Uma invenção relativamente nova, né gente? Já vem de algum tempo atrás esse tipo de tambor. Eu vou mostrar algumas cenas aí pra vocês entenderem o sistema ali. E esse modelo é um modelo novo, modelo diferente. Modelo que a gente vê que foi uma inovação deles. O modelo, ele consiste em encaixe da parte de cima da boca do tambor com a parte de baixo por um sistema de dobra do meio do tambor ali. Uma parte bem interessante que faz com que a parte central do tambor não tenha solda, não destempere, não trabalhe ali para um lado e para o outro com aquela corrida de solda. Então é bem importante. Tem uma máquina lá especial que eles fazem aquela dobra ao redor do tambor para conseguir finalizar esse encaixe da parte do cone da boca do tambor, da boca do tambor com o fundo do tambor. O tambor não é que não tem solda, gente. Tem solda no fundo, sim. É feito uma solda com robô. Mas na parte central, no meio do tambor, tem aquele filete aonde se encaixa aquelas duas partes ali sem solda nenhuma. E aquilo ali é bem interessante. E eu vou mostrar aí pra vocês como é que é. Essa parte que vocês estão vendo é justamente o encaixe entre a parte de baixo com a parte de cima. E a gente consegue ver que é um modelo diferente, que não existe outros modelos de máquinas com esse tipo de encaixe aí. Então vocês veem que tem ali uma amarração, né? Um encaixe, um tipo de presilha diferente no meio do tambor. E aí tu pode perguntar: ah Maurício, mas o que influencia isso? Qual é que é o benefício disso aí? Gente, tem alguns benefícios. Primeiro benefício, não usa nada de solda naquela parte central ali. Quando tu solda algum material, alguma chapa, ela destempera o material. Então isso é bem importante. Quando tu destempera um material, ele se torna mais corrosivo. Esse é o primeiro ponto. E ele se torna mais maleável também. Depende muito do tipo de chaparia que tu vai usar. Mas a primeira coisa é, não vai solda. É bem importante aquilo ali. Aquele tipo de tracionamento que eles fazem ali de encaixe, não destempera o material daquele jeito ali que é feito. Então uma das coisas principais é isso. Não move nenhum tipo de calor em cima daquela chapa ali para destemperar. A segunda coisa que eu acho é que é bem interessante aquela peça ali, porque ela proporciona aí mais estabilidade pro tambor ali. Aquela parte onde tem aquele filete dobrado em cima ali, ele funciona como uma mão francesa segurando ali. Ele tem um suporte muito maior de reforço no tambor. Ele não é uma chapa reta. Apesar de que muitas pessoas podem dizer: não, mas já é um tubo, isso é tal, é um tubo, já tem reforço. Mas ele é um tubo e ainda tem aquele reforço ao redor. Então é bem importante aquela parte ali, principalmente porque não tem solda. Essa parte ali é o segundo ponto que eu acho bem interessante. É a parte da robustez que proporciona para uma chapa mais ou menos dessa altura. Ali naquele ângulo, naquele reforço que tem ao redor ali, ele dá mais robustez ainda para aquela chapa que já é montada, estampada com os seus reforços e tudo mais aquela robustez ali ao redor. Numa distância mais ou menos dessa aqui com um reforço no meio, vocês conseguem, imaginando aí, vocês já conseguem imaginar que tem um reforço maior ali. Eu acho que esses dois pontos aí já são pontos fundamentais aí, essa parte de não ir solda, essa parte de não ter mais corrosão ali quando tu trabalha com concreto, que a partir do momento que tu bota a solda destempera, se tu vai botar a solda por fora, ele vai destemperar um pouco a parte interna. Na física há mais corrosão, pode ser que não apareça isso ao longo do trabalho, mas há mais corrosão, isso aí é uma coisa bem importante. E aí a questão da dobra ali para a estrutura, acho bem importante também. Pensando num terceiro ponto, na cremalheira, quando ela vai aparafusada perto daquela parte, aquela parte sustém um pouco do tracionamento da cremalheira ali, ela dá mais estrutura para a cremalheira, não fica um furo no meio de uma chapa numa certa altura, então tem mais aquele reforço ao redor ali daquela peça, onde a gente consegue ver que vai fornecer mais estrutura para sustentar ali a parte interna do parafuso, ali a arruela que pega na parte interna, vai ter mais sustentação naquela parte ali também. Um dos pontos negativos que eu vejo, assim, que não seria tanto um ponto negativo assim, mas seria um ponto mais para cuidar, é que aquela borda ali ao redor,
ela faz com que acumule mais sujeira entre a cremalheira e o tambor. Então tem que cuidar bastante naquela parte ali e limpar ela mais vezes ali, né? É uma das coisas que eu acho, assim, negativas dessa parte ali, mas nem influencia. É só tu limpar aquilo ali como tem que ser e ela vai ficar direitinho no lugar. Então a gente consegue ver que é uma coisa benéfica esse sistema novo. Esse sistema é patenteado pela CSM e a gente consegue ver que eles procuram inovação, assim, nos materiais que eles produzem, né? Então a gente consegue apresentar para vocês a estrutura nova dessa parte de tambor aí. Como eu falei para vocês, não é tão nova assim, ela já tá há algum tempo sendo fabricada na CSM, mas vocês conseguem ver aí que tem sim os seus benefícios nessa parte do tambor, fixado por essa parte aí, que é um sistema diferente de fixação entre a parte de baixo do tambor, do fundo do tambor, com a parte da boca do tambor. Bem legal, bem importante, e é um vídeo aí que apresenta para vocês essa parte aí que é fundamental para as betoneiras novas aí do modelo 2023 da marca da CSM. Espero ter ajudado cada um de vocês e a gente se vê aí no próximo vídeo.